Oh!
Contra o fascismo, contra o nacionalismo aí. Ainda mais principalmente agora, com o Bolsonaro ter ganhado aí, essa luta vai ser maior ainda, tá? Resistência! O primeiro som chama-se Síndrome do Ódio. Fala dessa revolta que tem dentro de nós. Síndrome do Ódio. Mundo de corrupção, dentro de uma realidade onde todos nós vivemos, os políticos são os mais podres, que corrompem a todos. Mundo de corrupção. Só existe uma realidade pro caminho que todos estamos indo. Final da tragédia. Próximo som. A vida está em óbito. Valeu a todos que compareceram aí, dá esse apoio aí para o underground, isso é necessário aí, isso é importante para manter as bandas vivas aí. Próximo som aí, líderes religiosos. Urbano destrói. Chama-se aparato militar.
muito investido em armamento e ideias bélicas, mas pouco feito para alimentar os povos. Próximo som aí, acéfalos do poder corrompem, exploram, manipulam acéfalos do poder. Barulho como forma de resistência ou vazio. Às vezes nosso maior inimigo somos nós mesmos. Às vezes temos atitudes que caem de contra nossas próprias ideias. E sempre temos que lutar contra isso. Inimigo, viu? Jogados à inércia. O próximo som chama-se Tutu em Nome de Versão. Fala sobre a violência que as pessoas colocam na diversão contra os animais aí. Esse som fala sobre, contra a tortura, contra os animais, contra o rodeio, contra a farra de boi, todos os tipos de ritos de cultura ou de massacre aos seres inocentes. Só um momento para a água aí. Políticos sujos. A ameaça ainda existe. Perigo nuclear. Não declarada, ela está nas periferias, está nos bairros mais pobres aí, onde a polícia faz sua limpeza étnica. Guerra nas periferias.